Tô sendo procurado pela polícia, vai fumar eu. Turbina original, hein? Né? De onde que o Luiz veio mesmo, velho? Mongabite. Mongabite? Mongaguá, litoral. O cara é surfista, velho. Não, ele narrando esses vídeos dele aí, eu falava. Tá narrando mesmo? Opa! Tá filmando já? Meu Deus do céu. Você tá da Troller. É. Em Troller. Faz uma 3.0 pra você fazer. Ele vai engatar o guincho pra puxar essa árvore, levar pra Mongaguá, essa árvore aqui, ó. Pequenininha. Cadê o vermelhão agora? A nave do Alan. O motor tá verde, espera madurar. Vai vendo. Diz que vai madurar até semana que vem, diz que madura. Os escapamentos, a nave. Olha lá. Tudo arrumado, hein? Aqui tem um sifão aqui do lado, ó. Entra água aqui, ó. A água dividida aqui pra cá. Ainda tem que tirar aqui essa parte aqui. A fibra! Vamos ver se a trolha canta, Alan? Tem que ver, não? Vamos ver. 40 por 40. Ai! Vamos nós, de novo! Tá esquentado, né? Ok, ok, ok. Ó! Oh. Não tá quente, não? Falou que tem que esperar esquentar. Olha cantando, ó! Melhorou a puxada, né? Ficou um pouquinho melhor. Vai aqui, aqui. É. O paredão lá. Cantou bem o paredão. Original, né? Original. Fechar só não cai aqui, né? Pode ir, pode ir. Memória tem. Cantando em ré, se quiser.